Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícias. Eu estou aqui numa sala especial da Assembleia Legislativa, onde daqui a pouco os membros da Comissão Parlamentar de Inquérito da Saúde devem se reunir para uma reunião sigilosa. Eles devem deliberar alguns requerimentos com informações aí importantes para serem divulgadas, mas neste momento ainda não podem revelar quais são essas informações. Na última sexta-feira, os membros se reuniram também aqui na Assembleia para deliberar requerimentos, fazer aprovação de algumas medidas e também divulgar resultados das análises que estão fazendo em contratos aí possivelmente superfaturados envolvendo o governo do estado com outras empresas. Ali no fundo você vê o deputado delegado Péricles, que é o membro e presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito da Saúde, que está aguardando os outros parlamentares chegarem aqui para começar as discussões. Mais detalhes sobre a CPI da Saúde e todos os desdobramentos desses casos você acompanha aqui no Portal Norte de Notícias.